Pessoal do oitavo ano, beleza? Tranquilo? Galerinha, nossa aulinha de hoje eu resolvi gravá-la porque é uma aula extra, com tema extra, tema que não vai ter na sua apostila, além, claro, de uma continuação do conteúdo, tá certo? Então essa aula vai servir, além para ter um conteúdo a mais, né, que eu vou colocar os pontos principais, a gente vai emendar para acabar o capítulo amanhã em nossas aulas ao vivo. Ao vivo. Nossa aula amanhã vai ser ao vivo, lembrando, terminando a matéria e corrigindo os exercícios da apostila, revisão para o nosso simulado, beleza? E o que vamos ver aí? O que vamos traçar de importante é no segundo reinado, a cultura, tá? Vou falar rapidão aqui sobre a literatura e sobre o abolicionismo, né? A gente podia ficar aqui falando muito, né, sobre música, né, por exemplo, e outras formas de cultura dentro do reinado, tá? Mas aqui eu vou resolver aqui traçar sobre a literatura. Lembrando que o segundo reinado é o século XIX, não é? Na Europa está rolando o romantismo, beleza? Que você já deve ter visto isso nas suas aulas de arte. O romantismo chega ao Brasil e você vai ter escritores com de várias gerações, né? Então você vai ter o romantismo, onde cada geração vai ser tratado de um tema. Eu vou destacar um aqui importantíssimo. No Brasil vai rolar aquelas discussões sobre o que é ser brasileiro, né? Lembrando que o país ele se tornou independente em 1822, né? Então antes você era uma colônia de Portugal. Agora você é um país independente. O que é ser Brasil? O que é ser brasileiro? O que diferencia a gente de outros países? Você vai ter um traço dentro do romantismo chamado indianismo, tá? O que você vai ter em comum desses escritores do romantismo indianista? Você vai pegar o indígena como o primeiro brasileiro, a base fundamental da nação, né? A origem do brasileiro. Claro, eles vão idealizar o índio. Ora, idealizar o índio, né? Você vai falar do indígena, mas ele vai parecer um europeu. Mas isso não vem ao caso. O que eu quero que você saiba aí para o nosso oitavo aninho é isso, né? Esse indianismo, essa valorização da natureza e do homem da natureza, que seria o indígena, o primeiro brasileiro. Dois principais caras aí, ó, Gonçalves Dias e José de Alencar. Você vai ter também ali na terceira foto Joaquim Manuel de Macedo, né, que vai criticar um pouco essa idealização do indígena. E uma outra geração de romantista, você que é ultra romantista, você vai ter o Castro Alves, né, o Navio Negreiro, que aí vai falar um pouco dos escravizados. E aí você vai poder entrar no absolutismo. A partir de 1870, lembra? A partir de 1870 é a crise do segundo reinado. O mundo está mudando, há coisas novas no mundo. E essas mudanças, esses pensamentos diferentes chegam ao Brasil. Chegam ao Brasil também novas estéticas. Você vai ter caras importantíssimos no Brasil, com certeza você já deve ter ouvido falar, que é o Machado de Assis e o Aloísio de Azevedo, né? Machado de Assis é um dos principais, né? Ele começa a publicar dentro do segundo reinado, certo? Ele é considerado realista. Ele vai criticar a sociedade, a desigualdade social, a miséria no Brasil, como viviam o povo brasileiro, certo? Ele vai começar a escrever contos, romances, né? Que eu também não vou entrar aqui na questão. Eu só quero que você saiba que esses caras surgiram no segundo reinado. E a partir de 1870, você tem certas modernizações, o crescimento de áreas urbanas, não é? O pessoal começa a pensar relacionado à política. A gente já viu o exército como papel principal. A gente já viu os cafeicultores do Oeste Paulista como atores políticos. Perdão, o exército como ator político também. E essas ideias vão surgir dentro dessa galera, as ideias abolicionistas, ou seja, as ideias do fim da escravidão. Lembrando do mundo, você não pode desconectar o Brasil do mundo. A Inglaterra está aí proibindo o tráfico negreiro.
Ela lança o Bill Aberdeen. O que é isso? Se eu encontrar um navio fazendo tráfico de escravos, a marinha inglesa irá destruir esse navio. Não importa, não é? Então o Brasil começa a pensar em sua soberania. Novas nações estão abolindo a escravidão e o Brasil precisa entrar nessa modernidade. Lembrando que o Brasil é escravista. O Brasil, pensando em sua soberania, ele lança em 1850 a Lei Eusébio de Queiroz, que não proíbe a escravidão, porém proíbe o tráfico negreiro. Proibiu o tráfico negreiro, não pode entrar mais escravizados africanos no Brasil. Você vai ter um comércio de escravos intenso dentro do império, não é? Alguns cafeicultores vão aderir à mão de obra imigrante. E a partir de 1860 vai crescer dentro dessas cidades as vozes abolicionistas, né? Devemos modernizar o Brasil. Vai entrar na questão da política brasileira quem? Os escravistas e os abolicionistas. Por que defendemos o escravismo? Por que defendemos o fim da escravidão? Então são vários debates que vão rolar dentro do parlamento brasileiro. Qual é o resultado? Uma liberação gradual, ou seja, leis atrás de leis até culminar no fim da escravidão. Exemplo, 1871, a lei do ventre livre, né? A criança escrava, a criança que nasce de pais escravos, a partir de 1871, deve ser considerado liberto, né? Você coloca essa lei, mas porém você não coloca em discussão qual o futuro da criança, não é? Você vai ter então várias opiniões. Como devemos liberar a escravatura? O que será dos escravizados? Será que você vai ter uma integração deles na sociedade dentro da Constituição, né? Então você vai com caras importantes que vão discutir sobre essas questões do abolicionismo, Luiz Gama, José do Patrocínio. Na década de 80 do século XIX é lançada a Lei do Sexagenário, ou seja, o escravo, a partir de 60 anos, ele é considerado liberto. Outra situação, o escravo consegue chegar até essa idade, né? Os cafeicultores começam a opinar pela mão de obra imigrante, né? Então as questões do abolicionismo vai ficando muito forte até que em 1888, 13 de maio, a princesa regente do Brasil, Princesa Isabel, assina a Lei Áurea com o fim da escravidão. O império perde o principal apoio. Os antigos fazendeiros escravistas, aquele lá do Vale do Paraíba, não é? Por que que o império está em crise? O exército está questionando a política da monarquia. Os cafeicultores paulistas estão questionando a política da monarquia. E em 1888, com a Lei Áurea, os escravistas vão de contra a monarquia. A monarquia está abalada. Até que em 1889 você vai ter a proclamação da República. Então, o abolicionismo colabora sim com a crise da monarquia, beleza? Então, essa aulinha aí serve para você fazer a chamada, vai ter uma pergunta no simulado sobre essa aula, e na sexta-feira, na aula ao vivo, a gente complementa a crise da monarquia, beleza? Muito obrigado, abraço, tchau!